E aí, mano. Mas é verdade, toda vez que eu trombei com esse maluco, ele me comeu. For Honor com Sterinho. Essa é irada. Esse mapa aqui é foda. Sério, cuidado, eles estão juntos, calma, a gente tá tudo junto aqui. Tenta ficar meio que perto assim, tá ligado? Boa, garoto, boa, garoto. Fomos na hora certa. Ai, caralho, esse cara aqui, a hora que ele pega a sequência é foda, hein, mano. Boa, estéreo, boa, estéreo. Tomei, tomei, tomei. Peguei o outro aqui de costas. Vai, vai, corre, só corre. Ih, acabou a energia, mano. Pior que eu não sei mais quem é você, quem não é. Afasta um pouquinho. Ah, eu tô sem energia. Recupera logo, filha da puta. Nas suas costas aí, estéreo, cuidado. Ah, peguei, peguei. Matei um, matei um. O outro morreu envenenado. Morreu? Ganhamos? Ganhamos, filho. Tamo junto, cuzão. O bagulho tá como aqui, velho? Juntinhos, hein, Serinho? Juntinhos, juntinhos, juntinhos. Calmou. Tá vindo um por aqui, ó. Não deixa eles pegar a gente, não, velho. Sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui. Vamos tentar derrubar. Puta, eu sou péssimo com esse golpe, velho. Filho da puta. Peguei aqui, Serinho, relaxa. Não, peguei não. Ai, caralho. Fudeu, me envenenou. Filho da puta. Morri, morri. Mas ela tá com peito, mano. Ah, eu matei ela e morri, velho. Ai, caralho, o maluco ainda já arrancou minha cabeça, velho. Ó, esse é o jeito, mano. É a hora que um deles vacilar, tipo assim, a gente bateu, o maluco afastou, dá uma força pro outro, dá uns dois hits pro cara se distrair. É. Mas foi uma boa. Quando eu pego a magrelinha ali, ela dá uma regada pra mim, tá ligado? Se eu acertar uma sequência nela, eu como ela, mano. Esse quer subir de novo, ó. Não, demorou, mas agora a gente já pegou a manha de subir aqui. Ó, cuidado. Peguei a magrelinha. Opa, comi. Vambora. Um já foi. Não morre, não morre, que eu tô sem stamina. Não, ela ah, também, ela também. Vai, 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 vai. Vambora, vambora, vambora. Vaca. Não vai fugir, não. Pega pra ti. Boa, estéreo. Boa, mano. Round 4. Vambora. É agora, estarinho. Aqui que a gente vai finalizar essa luta aqui, mano. Aqui a gente vai separar homens de meninos. Ó, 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 ó o corajosão. Ó o corajosão indo sozinho. Vem, vem, vem. Seca ele, seca ele, seca ele. Vai, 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 vai. Vem. Ah, era, ela já foi. Boa, boa, boa. Acabou minha stamina, acabou minha stamina. Segura. Deixa comigo, deixa comigo, deixa comigo, deixa comigo, ó. Ele quer jogar a gente. Nossa, caiu. Bobãozão! Nossa, estarinho, que dupla, estarinho! Os caras não ganham de nós, não, cuzão. Ele só caiu, vem. Ele tava envenenado. Tava envenenado, você deu hit de veneno nele. Olha isso, que estupro! Você quer mais For Honor? Deixa o seu like, que é nóis. Um beijo, fui!